Dificilmente algumas pessoas, Levi, que estiveram comigo no início da jornada, na própria pré-campanha passada e na campanha agora atual, dificilmente os que saíram dificilmente retornarão. Eu não digo aqui em relação aos vereadores em si, que a gente vai ter diálogo futuramente com eles, mas pessoas que estavam simplesmente só usurpando do poder em cargos e funções que vinha ocupando e achando que vai continuar. Então, eu sou muito calado, não fiz nenhuma ação naquele momento e agora, com o pé no chão, com bem, muita tranquilidade, a gente vai começar a restabelecer algumas situações, mexerei algumas pessoas, de fato, que é desnecessário permanecer dentro do governo porque não se mostra aliado, só se mostra aliado na hora que está de bom. Quando não está bem, não se mostra aliado da gestão. Então, se não for aliado da gestão, se não for para ajudar o prefeito João Neto, se não for para ajudar a população, não tem sentido eu continuar com essas pessoas dizendo que está comigo só por estar. O vice-prefeito Hélio Roque, hoje você considera ele como seu adversário? Eu acredito que sim. Eu acho que com ele não dá para a gente marchar junto, não. Não há possibilidade nenhuma, a gente acredita com o nosso vice-prefeito, que hoje é vice-prefeito, continuará sendo vice-prefeito, só que eu acho que ele deve seguir o caminho dele político, já que agiu com tanta mesquinhez dentro desse processo aí, tentando usurpar um poder dado não só a mim, dado a mim e a ele. Ele poderia, no mínimo, ter tido respeito, consideração por quem fez tanto por ele, duas campanhas apoiei ele, votei com ele. Na segunda campanha dele, Valéria foi a vice. Nós tiramos uma maioria de 800 votos da campanha passada, caindo para 136 votos. E mesmo assim a gente percebeu que a ânsia do poder muda as pessoas. E ele se transformou em tão pouco tempo, buscando só as coisas, achando que ele seria prefeito de Aparecida através de uma questão judicial. Então não dá para marchar com pessoas, andar com pessoas desse tipo. Eu quero andar de mãos dadas com aliados de fato. Que possa garantir uma melhor atenção ao povo de Aparecida. E ele demonstrou que ele não é digno que a gente possa ter essa confiança nele. E sim, a gente vai estar confiando no povo, que o povo é soberano.